E 3, 2, 1, tá no ar. E tá começando o vídeo da semana, meus amores. Ai! Quero começar o vídeo de hoje me desculpando pela invasão no meu canal nessa semana passada. Kátia, acho que não precisa falar nada, né? Porém, a Kátia fez sucesso, minha gente, né? Deve ser pela personalidade dela. E antes de começar a falar sobre o assunto de hoje, eu vou deixar aí a notícia de que a Kátia vai virar um quadro aqui no canal, minha gente. Inclusive, mas não vou falar agora não, porque vai ser surpresa, porque eu gosto de fazer mistério. Momentos de tensão. O vídeo de hoje vai falar sobre um assunto que nós já meio que falamos na outra semana. O vídeo que eu fiz falando sobre as loucuras da minha mãe, que eu incluí as minhas irmãs no meio, o meu pai assistiu o vídeo e ficou com ciúmes, garoto. Papai, essa coisa linda, maravilhosa aí, ó. O que que acontece? Também fiz algumas aqui observações sobre ele, e eu vou começar dizendo que talvez você se identifique com isso também. Papai, esquece que falou as coisas. O que seria papai esquece que falou as coisas? Um exemplo, eu chego nele e falo alguma coisa assim: pai, posso fazer tal coisa? Tá, beleza, pode. Aí não, chega no dia de fazer a coisa: pai, eu tô indo fazer tal coisa que não sei o quê. Quem deixou? Quem deixou? No caso, o pai foi você que falou que podia, que tava tudo liberado, tava tudo certo. Eu não falei nada, você pode ficar quieto aí. Pelo amor de Deus, meu amor! Como é que faz? Cara, vou te falar uma coisa aí, ó, você decide. E, além disso tudo, ainda tem um pequeno detalhe. O meu pai, ele é muito tranquilo. Meu pai é muito tranquilo, meu pai é uma pessoa tranquila. E ele fala um pouco devagar as coisas, ele gosta daquela calmaria. Então, às vezes, assim, você tá num ritmo mais... E o meu pai tá lá assim. Porque até pra xingar, meti o pé nesta merda. Porque até pra xingar, ele é lento. Você tá lá, tá aquela situação assim, normalmente assim. A minha mãe não, minha mãe já é mais escandalosa. E o meu pai não. Porque se eu não falei pra você que você devia ter feito isso, então por que que você fez de outro jeito? E é complicado isso, né? Porque quando seu pai fala, você escuta. Só que nesse momento eu fico meio... Complicado isso aí, hein? Como é que faz? Sei lá, faz um negócio mais elétrico. Assim, eu sou uma pessoa muito elétrica. Então você vem falando comigo assim, num ritmo mais... Oxe! E eu lembrando de uma coisa disso. Sim, porque uma vez eu fui fazer uma brincadeira com ele. Gente, eu preciso falar sobre isso. Precisamos falar sobre isso? Então vamos falar sobre isso. Ele tava dormindo num colchonete no chão, assim, da sala. Mas eu fui e cutuquei ele assim. E no que eu cutuquei, ele acordou. Gente, foi exatamente dessa maneira. Eu vou te dar um soco. E dormiu. Tô esperando esse soco, tem 15 anos, meu jovem. E ele, isso não é uma característica só dele, é dele e dos irmãos dele também. Meu tio, o tio Valtinho, eles estavam lá no sítio, assim, e lá tem, tipo, galinha, tem os patos também. E eles estavam observando os patos. Gente, foi a cena. Tipo... Eu fiquei observando aquela cena, falando, não é possível. E os dois, assim, escorados no murinho, assim. E aí, observando os patos, né? Os patos. Vamos acertar o português lindo. Gente, o diálogo era mais ou menos assim. Meu pai de um lado, meu tio do outro. Nossa. Tá vendo aqueles patos ali? Tô vendo, Hélio. Mas o que é que tem? É fêmea? Ou é macho? Ai, o Wellington, eu acho que é fêmea. Não, rapaz. Esse pato é macho. Qual que é o sentido desse diálogo, meus queridos? Fiquei lá sem perceber, e naquilo tomando meu cafezinho assim, fiquei só observando. Falei, um assunto maravilhoso, um assunto interessantíssimo.
E essa provavelmente você vai se identificar também, porque no WhatsApp os pais costumam ser assim. A gente até entende, tá? Não tô julgando. Eu mando uma mensagem pra ele no WhatsApp. Uma que demora 5 dias pra responder, né? E o assunto já passou e... Então é o seguinte, é que na hora que ele vai responder... Sei lá, vamos dar um exemplo assim. Ah, pai, tô pensando em ir, sei lá, pra Varginha em tal dia, tal dia, tal dia, tal dia. Passou 5 horas, ele vem. Tudo bem. Tudo bem, querido? Como é que faz? Eu preciso de um diálogo. Eu tô tentando estabelecer um diálogo. Às vezes ele nem responde, né? Minha mãe que eu diga, que eu mando mensagem pra ele, eu vou saber a resposta dele pela minha mãe. Que é isso, amor? Vamos digitar, manda pra mim a resposta, tudo bom? Então tá bom. Mas é basicamente isso. Esse diálogo do pato, gente, essa lentidão pra responder. Ô, meus avôs, Tom. E assim, tirando tudo essa brincadeira, apesar dessa característica mais durão e tudo, meu pai é uma pessoa maravilhosa. É, da mesma maneira que eu falei das mulheres da minha vida naquele outro vídeo, eu quero falar desse grande homem da minha vida. Sem ele, eu não seria metade do que eu sou hoje, então eu tenho muito o que agradecer. Parece clichê de falar, mas ele é o meu herói. Foi quem me ensinou, foi quem me mostrou e me mostra até hoje o caminho pra tudo. Eu sei que se qualquer coisa que eu tiver perdido na vida, ele vai estar ali pra me mostrar o caminho, e você pode ter certeza que o caminho que seu pai te mostrar é o caminho que você tem que seguir. Ele sempre me apoiou na minha profissão de ator e tudo, estava sempre presente em tudo. E é isso que me motivou a vir pra frente, me motivou a vir pra uma cidade que eu não conhecia e tudo. Com tantas brincadeiras que eu fiz aqui, lembrando de algumas características engraçadas dele, é tudo pra dizer que, pai, eu te amo demais e obrigado você por eu ser quem eu sou hoje. Mas então é basicamente isso, né? Um detalhe, eu queria que vocês mandassem dicas pro próximo vídeo, não meu, da Kátia. A Kátia pediu, Kátia, você quer falar alguma coisa? Não? Não tá maquiada, não quer entrar em cena aqui. Mas mandem dicas pra Kátia de um próximo vídeo. Talvez ela já tenha um tema, você já tem um tema pro próximo vídeo? Não tem? Não, Kátia, tema. Tema. Eu não tô teimando nada com você. Enfim, galera, manda sua dica pra Kátia que ela vai falar no próximo vídeo. Não se esqueçam, pelo amor de Deus. Comenta, compartilhe. Principalmente se inscreve aí no canal, porque tem muita novidade legal vindo pra aí. Esse quadro novo da Kátia que tá chegando, tá? E acompanhe nas redes sociais também, que eu deixei aí tem no começo do vídeo, tem na descrição do vídeo também. Por favor, gente, vamos ajudar, por favor. Muito obrigado pela atenção de vocês, gente. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos e que tenham gostado desse também. Espero que estejam agradando a todos. Se alguém tiver alguma dica pra falar, que fale. Se não tiver, fale do mesmo jeito. Um beijo, um abraço a todos e até o próximo vídeo e até a próxima semana.